Grande dilema para quem tem orquídeas e está vivendo uma temporada de calor. Ligou o ar-condicionado, a planta começou a reclamar. As pontinhas vão ficando secas, as flores duram menos e você nota que aquela planta que você queria um enfeite dentro de casa começa a minguar. Não adianta colocar simplesmente num vaso sem furo e deixar uma piscina mortal e assassina no fundo, tá? Essa aguinha aqui do fundo não cheira nem fede como umidade, mas faz um baita estrago para a planta, porque as raízes vão ficar em contato com ela. Se você vai enganar a planta, vai enganar com categoria, tá? Pegue um vaso de vidro, pode ser redondo, pode ser quadrado. É importante ser de vidro e não de acrílico ou de plástico, porque ele fica leitoso com o tempo. Vidro, então, que não vai mudar a aparência. E agora, o grande pulo do gato! Um vasinho de plástico! Pode reutilizar das suas outras plantas, desde que esteja bem limpinho. Coloca de boca para baixo. E agora eu vou fazer um círculo em volta dele de pedrinhas para travar, para o vasinho não sair do lugar, beleza? Vou até a altura do vasinho preto. Quando eu chegar nessa altura, eu dou uma paradinha, ponho a planta que eu quero que fique linda, mesmo com ar condicionado. Note só que o vaso, então, ele tem que ficar na linha da borda do vidro ou um pouquinho abaixo dele, tá? O meu tá no limite aqui do que cabe. Daí agora eu vou completar essa borda em volta com o material que eu tô usando. Então, só recapitulando, eu coloquei camadas alternadas de pedra, de casca grande e de casca miúda para esconder o vaso verdadeiro. O vasinho de plástico que fica no fundo, ele funciona como um degrau, ele eleva a planta toda do fundo do vaso, justamente onde fica a piscininha. Só que agora ela não é mais uma piscininha mortal. Porque se eu regar a minha planta exageradamente, se eu molhar bastante a minha medida, deixar a minha orquídea muito feliz, com bastante água, bem molhadinha. Ai, que delícia, um banhinho gostoso, né, minha filha? Vou molhar as folhinhas também. Vamos deixar essa planta bem maravilhosa. Vamos chamar o pessoal para participar do Orquídeas para Iniciantes, o curso que eu vou dar. De graça, na internet, dia 6 e 7 de maio. E enquanto as pessoas estão se inscrevendo com o link que está aqui embaixo na descrição desse vídeo, a água excedente está indo para o fundo do vidro e a piscininha está ainda muito longe de alcançar as raízes da planta. Lembra que tem um degrauzão de mais ou menos isso aqui de altura? Essa piscininha que vai ficar aqui embaixo, nos dias quentes, com o ar-condicionado ligado, ela vai evaporando lentamente. E nesse processo de evaporação, ela passa também
por dentro do vasinho plástico, por dentro dos furinhos do vasinho plástico e pelos furos do vaso da orquídea. Ela penetra de baixo para cima, mas não mais na forma de excesso de rega, e sim como um vaporzinho hidratante que vai manter sua planta bonita, mesmo com ar condicionado a 16 graus. Vai ajudar bastante sua orquídea também, se você puder, de tempos em tempos, adubá-la. Vou falar mais sobre adubação nesse cursão Orquídeas para Iniciantes, dia 6 e 7 de maio. Vai ter praga, vai ter doença, mas o que mais vai ter é essa orquídea florida aí na sua casa. Você vai aprender que algumas espécies, como essa chuva de ouro, dão flores duas vezes por ano, que Wanda deveria ficar florida pelo menos quatro vezes por ano e que tem Phalaenopsis que de uma única florada permanece até seis meses dando flor. Ficou chupando o dedo? Na sua casa não é assim? Suas plantas são lindas verduras, nunca mais deram flor? Vai aprender os truques, aqueles testados, aqueles que funcionam com receita caseira, com solução realmente prática no Orquídeas para Iniciantes, dia 6 e 7 de maio. Usa o link aqui embaixo para se inscrever e participar.